E eles têm um tempo aí de 1 minuto e 45 para desenvolver os seus trabalhos. Vamos começar acompanhando a equipe da China. E, portanto, a apresentação do primeiro grupo do Grupo da China nessa final do STEP. Lembrando que são 8 participantes. Estou com a Débora Barros, ela que vai estar...